Flores. Olha que bonito. Três ceratopes, eu acho. Tá, valeu. Olha que bonito, velho. Ô, louco, velho. Ah, Anquinos. Olha o Anquinos do Godzilla. Está louco. Olha. Olha que da hora. Um braquiossauro. Ou acho que é um apatossauro, né? Até hoje eu não sei se o brontossauro era mesmo um dinossauro separado. Ó, o que mais temos aqui? Nós temos quantos herbívoros, hein? Cadê os herbívoros? Cadê os... Ei! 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 Volta aí! Ô, oh, peraí! Tem um negócio vindo aqui! Você consegue? Consegue? Caralho! Que isso? Não, não é uma boa ideia a gente passar por aqui, não. Acho que esses espinossauros aqui não estão muito afim da nossa presença. Ah, acho que... É bom mesmo. Ah, ele tava atrás de... Ah, cadê? Tem alguma coisa? Ah. Ah. Não. Barré! Pelo amor de Deus, Barré! Barré! Vocês conseguem dar ré, por favor? Ah! Oh, valeu! Viu, mano? É, vai um pouco mais rápido aí. Vai um pouco mais rápido. Antes que ele acorde.